Não posso fazer nada por ele agora. Todas as unidades, acabei de ser informado. Constantin está a caminho, vindo da prisão. Primeiro dia na Sibéria, isso acontece. 2 anos no Afeganistão e mais 1 na Indonésia e nada. Mas um dia aqui no gelo e, bum, eu mato alguém. Eu observei os olhos do homem perderem o brilho enquanto ele me implorava por alguma coisa. Não era russo, não sei o que era. Eu esperei com ele e observei. Em 1 minuto, ele estava lá. E no seguinte, nada. Era só carne. Eu fiquei enjoado de ver o sangue do garoto misturando com a neve. Mas ele é só carne e eu estou vivo. Constantin sempre nos diz que estamos aqui por um motivo especial. Nos diz que estamos fazendo o trabalho de Deus. Agora eu estou começando a ver isso. Precisamos arrumar essa bagunça antes que ele chegue. Ei, alguém na escuta? Mas que inferno, nós precisamos reativar as comunicações. Nada parecido. O filho da puta maluco correu pra cima de 3 homens armados com um machado na mão. Eu não sei como conseguiram pegar um deles vivo. Quem são essas pessoas, afinal? A equipe de reconhecimento disse que havia uma vila antiga no alto das montanhas, mas eles achavam que eram fazendeiros. Pensaram que se renderiam sem precisarmos abrir fogo. Fazendeiros? Porra! Esses são guerrilheiros treinados. Parece que eles expulsaram os soviéticos daqui. Pode ser um bom sinal. Se eles estão protegendo alguma coisa escondida na montanha, significa que estamos no lugar certo. Então, você sabe o que nós estamos procurando? Não. É informação confidencial do alto escalão. Mas deve ser importante. Eles não costumam organizar operações tão grandes. Eu trabalho nesse ramo há menos de 1 ano. Nunca vi nada parecido com isso. Nós não tivemos uma operação desse tamanho desde a ilha. Mas aquele foi um serviço de limpeza. Isso aqui é totalmente diferente. Quer um conselho? Fique de cabeça baixa e não faça muitas perguntas. Vou verificar e já volto. Fique por perto. Espera. Ouvi alguma coisa. Tem que ser aqui. Imagino que o comando queira saber o que ele está sofrendo. O Constantin espera mais coisas. Priorize as munições e deixe-nas separadas das rações. Eu tenho a impressão de que precisaremos mantê-las por perto. Sim, senhor. Pois, por
precisamos colocar armadilhas no perímetro. Eu posso preparar umas surpresinhas com esses equipamentos. Projéteis de 9 mm, sinalizadores. Está vendo alguma coisa perto das cercas? Nada. Mas nós não vimos a primeira emboscada antes de entrar. Eles conheciam a planta desse lugar. Porra, isso devia ser uma operação de rotina. O caminho nunca é fácil, mas a Trindade espera que prossigamos assim mesmo. Uma velha placa soviética. Lenin viveu, Lenin vive, Lenin viverá para sempre.
temos mais tempo para isso. Atira nele, ou ele fala, ou vai morrer. A menos que me diga, o exército vermelho está chegando. Tenho-os rastreado há semanas, observando centenas de homens construindo uma monstruosidade de ferro no meio do gelo. Muitos morreram e seus corpos foram deixados espalhados pela tundra. Nenhum ritual de passagem. Nenhum sepultamento ou cremação. Esses novos invasores são homens cruéis, sem Deus. Será que eles vêm em busca dos metais preciosos da montanha? Ou, como tantos outros antes, foram atraídos para cá pela fonte divina? Meu povo precisa se preparar para a guerra novamente. Eles vão morrer devagar enquanto você assiste. Eu vou te dar uma chance agora. Comece a falar. Onde está o resto do seu povo? Vocês derrubaram... Eles o pegaram. Aprisionado. Eu tenho... Tenho que... Não, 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 não. Deixei você no comando aqui. Sim, senhor. Não esperávamos resistência pesada. Você era meus olhos. Eu esperava que você visse. Você tem que entender o que está em jogo nesta operação. É, mas... Não. Não. Mentira. Não. Como alguém como você poderia entender? Calma. Nosso objetivo está ao nosso alcance, mas precisamos permanecer vigilantes. Se tivermos sucesso aqui, um novo mundo nos espera. Um mundo feito por nós. Constantin, precisamos de você de volta na prisão agora. Temos um prisioneiro aqui que pode saber de alguma coisa. Permaneçam fiéis e compartilharão a glória da fonte divina. Meu Deus! Por favor! O que faremos? Não. Ninguém toca nele. Parece que temos outro vazamento de combustível. O que aconteceu? Essa coisa tem 50 anos de idade. Parece que a válvula falhou. Tá bom, vamos fechar. Não podemos perder mais combustível depois daquele ataque. Certo, deixa. Segura bem essa parte. Eu só preciso de mais alavancagem. Droga! Essa junta tá danificada. Pode me dar uma ajuda? Sim, claro.
Ainda estamos tendo problemas com o antigo sistema de combustível. Não precisa alertar ninguém ainda. Estamos tentando consertar. Vamos perder toda a merda do combustível. Qual é a situação? Droga! Vamos lá! Calma, tá botando muita força. Vai mais leve. Essa porra tá toda enferrujada. E como está a situação? Eu não sei se consigo parar o casamento. Se isso não funcionar, teremos que... Não estou vendo mais fusíveis aqui em cima. Mais propaganda soviética. A noite não nos impedirá de trabalhar. Constantin está aqui. O homem que tentou me matar na Síria. Ele é violento e perigoso. Mas pior do que isso, ele parece totalmente devotado às crenças distorcidas. Eu acho que tenho uma mania de ficar na mira de zelotes religiosos. Mas acho que isso faz parte do trabalho. Quem mais estaria procurando o segredo da imortalidade? Os homens dele no rádio mencionaram um prisioneiro com informações. Será que é um dos nativos que eu encontrei? E se for, o que ele sabe? A Trindade não será nada gentil para descobrir. Talvez eu possa encontrá-lo, descobrir o que ele sabe. Ganhar a confiança dos locais pode ser útil.
Não tem como entrar por ali sem ser visto. Tem que ter outra entrada. Sou seu inimigo. Quem são vocês? Isso vem depois. Se quiser respostas, escute com atenção. Nós conseguimos destruir a antiga torre de rádio, mas há repetidores espalhados que os mantêm conectados. Precisamos destruí-los. Ajude-me, e eu direi aos outros que podem confiar em você. Vou ficar de olhos abertos. Ótimo. Não temos muito tempo. Eu me infiltrei nas fileiras inimigas e descobri que eles vieram em busca dos recursos preciosos da montanha. Parece não saberem nada sobre o segredo que nós protegemos. Os que estão construindo a estrada de ferro são prisioneiros, escravos do Exército Vermelho. Máquinas enormes agora usam a estrada de ferro, trazendo mais escravos, mais comida e mais materiais para a construção de uma pequena cidade. É hora de retornar para o meu povo, para que possamos planejar o nosso ataque. Se conseguirmos causar perdas pesadas neles antes que consigam chegar à montanha, pode ser que desistam e vão embora.
está resoluto que eu preciso aprender a atirar. Ele tentou me ensinar hoje e eu fui totalmente patético. Eu sempre disse que em um campo tudo o que você precisa é de uma vara resistente e de um bom par de botas. Eu disse a ele que sou um homem das palavras, não das armas. Ele riu e disse que esperava que eu encontrasse as palavras certas para parar um bisão furioso. Eu respondi que é para isso que ele serve. Por algum motivo, eu acho que não teremos mais lições. Roth sempre disse que eu devia ter herdado minha boa mira e minhas mãos firmes da mamãe. Naquele verão, ele me ensinou a atirar. Eu aprendi. Talvez até bem demais. Você conseguiu? Destruiu os transmissores? Eu ainda não encontrei, mas vou destruí-los em breve.